Vamos lá, pai. Fechadinho. Vamos lá, pai. Tranquilo, pai. Vamos lá, pai. Tranquilo, cegado, cegado. Essa de esquerda aí, sua dele. Tranquilo, tranquilo. Bora lá, pai. Cegado, cegado. Tranquilo, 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 tranquilo. Acha a distância. Vai achando a distância. Tranquilo. Vai achando a distância. 24 também, então, Mel. 24 também, viu? Isso, tranquilo, tranquilo. Vai achando a distância. Vai, pai. Joga o Jeff, vai achando o campo. Boa! Tranquilo. Vai que essa vai entrar, pai. É isso aí. Último minuto, tranquilo, tranquilo. Não tem pressa. Sossegado, sossegado. Ó, tranquilo, fechadinho. Tranquilo. Sempre se mexendo. Fica parado, fica parado. Isso, sempre na esquerda, fica parado. 30 segundos, pai. 30 segundos, fica parado. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Pega embaixo daí em cima. Tranquilo, tranquilo. Bora lá, pai. Cutuca, pai. Cutuca. Boa! É isso aí, pai. Tranquilo, isso aí. Boa! Chega! Sentiu, Léo? Aí, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Isso, essa caiu muito de cima, guarda alto, guarda alto. Isso, fechadinho. Tranquilo, tranquilo. Joga o jab, joga o jab. Baixa em cima, sequência. Isso, calma, tranquilo, tranquilo. Acha a hora certa, isso. Acha a hora certa, acha a distância. Vamos atacar, pai, vamos atacar. Isso, calma, é isso daí. Calma. Boa. Boa, pai. Aí, tranquilo, tranquilo, tranquilo. Guarda alto. Guarda alto. Guarda alto, isso aí.
Guarda alto, guarda alto, guarda alto. Fechadinho, isso. Vai na Jim. Isso. Mete cruzadão, pai. Cruzadão em cima, abaixa e sobe. Último minuto, pai. Tranquilo, isso. Vai lá. Vamos lá, vamos lá. Boa, tranquilo. 30 segundos, pai. Ataca, ataca, pai. Ataca. Tranquilo. Isso. Guarda alto. Isso. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Guarda alto. Isso. Isso, vai jogando. Fechadinho, isso. Vamos atacar agora, pai. Isso, calma, tranquilo. Vai que é saindo. É isso aí. Guarda alto, fechadinho, guarda alto. Isso, se mexendinho, pai, sempre se mexendo. Isso, tranquilo. Sempre no giro do box, vai lá. Isso, ó, acha a hora certa, acha a hora certa. Boa. Tranquilo, isso. Isso, fecha na hora certa, pai. Boa! Vamos lá. Boa! Isso aí, tranquilo. Vamos lá. Tranquilo, tranquilo. Vamos atacar, pai? Vamos lá, vamos atacar agora. Vamos atacar agora. Isso, calma. Baixo cima, pai, baixo cima. Tranquilo. Isso, vamos começar a soltar agora. Isso, boa, tranquilo. Vamos começar solta a soltar essa mão agora, solta essa mão agora. Isso. Bora, pai, ataca, ataca. Boa, guarda, vamos lá. Um minuto, pai, agora ataca. Ataca agora, pai. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá pulando, calma, tranquilo, vamos lá. Último minuto. Vamos atacar agora. Ataca, pai. Vamos atacar, vamos atacar. Bora, bora, bora. 40 segundos, 40 segundos. 30 segundos, pai. 30 segundos, tranquilo. Bora, pai, agora ataca, vai. Vamos atacar agora, pai. Vamos lá. Ataca agora. Isso. Ataca, pai. Fechadinho, fechadinho. 10 segundos, pai. Bora, bora, vamos lá. Vai em cima agora, pai. Ataca acima. Isso aí, bora em cima. Tranquilo. Cruzadão, pai. Isso. Tranquilo.